amigos e minhas amigas, tudo bem aí com vocês? Comigo tudo chique, bacanizado, graças a Deus. Palco do momento, Oliveira, Minas Gerais, BR-381, Fernão Dias, pra quem não conhece aí, tá bom? Acabei de modular os gordurames aqui. Viagem comprida, hein, gente? Do Salvador, São Paulo, pelo amor! Chegamos nunca! Mas tá bom. Daqui pipoco já estaremos aí ancorando no pátio ali da TBL. Sentido sul. Então é isso aí, gente. Espero que
mano, os vídeos. Porque se eu for ficar mostrando só a BR, eu acho chato. Eu prefiro fazer, mostrar pra vocês o que eu estou fazendo, sabe? Por fora. Mas como tem pessoas que tá pedindo aí um pouquinho mais, eu acabei mudando um pouquinho o ângulo. E mostrar um pouquinho mais a BR aí pra vocês, tá bom? Então, para vocês, para compartilharem os vídeos, para deixarem o positivo aí para ajudar no canal e para se inscrever quem ainda não se inscreveu. Que Deus abençoe a todos. Beijo, beijo.